Como utilizar seu controle universal inteligente e aproveitar todas as funcionalidades que ele vai te proporcionar. Você vai receber junto com seu controle um cabo USB e um guia prático de instalação. Esse controle universal possibilita que você comande vários aparelhos com controle de infravermelhos, como TV, ar-condicionado, ventilador, TV Box e Set-Top Box. Você ainda consegue criar cenas de ambientes e cadastrar mais dispositivos no modo aprendizado. Se você já baixou o nosso aplicativo Smart Life, disponível no Google Play ou na App Store, agora é só fazer seu cadastro e conectar o controle universal na rede Wi-Fi desejada. Após conectar com sua rede de internet, é só selecionar no aplicativo os aparelhos que você deseja conectar ao seu controle universal. Você pode selecionar todos os aparelhos da sua casa que possuem infravermelho. Faça os testes de comando através do seu celular e depois é só curtir sua casa nova, agora smart. Praticidade, inovação e tecnologia. É isso que a linha Casa Connect traz para você. Fibra, ideias que brilham.